Sim, estamos de volta na nossa segunda parte do programa Histórias do Rock. E desta vez nós vamos botar fogo nessa história. São dois artistas que morreram pelo vício da heroína. Nós colocamos agora o que aconteceu com eles após, principalmente Gary Dean, após a sua demissão. Com Gary Dean a história foi bastante, digamos assim, não merecedora de muitos comentários, mas temos que entender que Gary Dean, ao sair da banda, já estava com um direcionamento musical totalmente diferente, apesar de ele realmente acreditar que e Uriah Heep era realmente aquele que fez as obras magníficas do Demons and Wizards, Magician's Birthday, Sweet Freedom e Wonderworld, que, óbvio, fazem parte da era de ouro do Uriah Heep. Isso não há dúvida, não é questionamento. A questão é que o sucesso do Uriah Heep foi gerando muita pressão, principalmente em cima do produtor Gary Brown, que foi um empresário e a pessoa que realmente criou o Uriah Heep. Uriah Heep, para que todos saibam, era um produto e precisava vender. Então, Gary Brown começa a cada vez mais pressionar a banda por um produto. Ken Hensley, procurando um baixista no nível do Gary Dean, pensa rapidamente em John Wynton. Só que Ken Hensley não contava com a personalidade forte de John Wynton no relacionamento. Nem sempre um músico virtuoso, um músico capaz de criar e compor, é geralmente dócil à voz de comando do maestro da época, da banda, o Ken Hensley. Ele não era. Ele tinha ideias bem mais, inclusive bem mais arrojadas na época. Gary Dean sai da banda acusando a banda de estar se tornando comercial. O mesmo aconteceu com David Byrne. Olha a coincidência. Não à toa, os músicos que saíram do Uriah Heep entre 74 e 76, sendo que o próprio David Byrne tinha lançado um álbum solo entre 75 e 76, antes de eles lançarem o fatídico álbum High and Mighty, que teve sim um direcionamento bem mais pop do que os álbuns anteriores do Uriah Heep, se você for comparar. Só que a genialidade de Ken Hensley e John Wynton fez com que aquele álbum diferente, aquele álbum que não soava como Uriah Heep, soasse como uma coisa absolutamente nova. Mas eles não esperavam a presença de uma banda que estava crescendo na época chamada Queen, que havia lançado na mesma época o álbum A Night at the Opera. Todos esses fatores fizeram com que batesse o desespero em Gary Brown por uma solução muito rápida. E com a entrada de John Lawton e Trevor Boulder na banda Uriah Heep, o álbum Firefly tenta, de certo modo, repetir a façanha dos álbuns anteriores do Uriah Heep na fase de ouro. Mas, com o advento do punk, só havia um outro caminho, ser mais comercial do que eles eram realmente. Com o lançamento de Innocent Victim, a banda é acusada de imitar a banda americana The Eagles na música Freeman. A despeito do excelente trabalho de John Lawton, a banda era muito profissional, recebendo elogios, inclusive, de Paul Stanley, da banda Kiss, durante a sua turnê entre 77 e 78, onde Paul
admitia que mesmo nos piores dias de shows do Uriah Heep, a banda era espetacular. E quando era os melhores dias de show, a banda era simplesmente surpreendente. Veja bem, Paul Stanley do Kiss. Realmente, muitas coisas aconteceram desde que David Byron é expulso do Uriah Heep e Gary Dean morreu. O mais importante neste momento é sabermos que o direcionamento comercial da banda cada vez ficou mais forte. O mais importante agora é sabermos que após a demissão de David Byron e a morte de Gary Dean, as coisas cada vez mais foram complicando para Uriah Heep. A banda, com o lançamento de Innocent Victim, começa a entrar numa crise que vai desembocar no que seria o último álbum com John Alton gravado, Fallen Angel, em 1978. Pois bem, haveria um outro álbum, só que esse outro álbum nunca foi lançado. No desespero, Lee Kerslake, irritado com os desvios da banda, aceita ir tocar com uma nova banda que o ex-Black Sabbath, Ozzy Osbourne, havia criado com a sua noiva, Sharon Arden. Ken Hensley, cada vez mais isolado, pretendia continuar com aquele som comercial e assim manter a parceria com o produtor Gary Brown. Mick Box, por sua vez, aceitando o comando de Gary Brown, decide por uma nova formação. Mas essa é uma outra história que nós iremos contar em um próximo episódio. O mais importante é que no seu último álbum, Conquest, marca a derradeira gravação de Ken Hensley no grupo Uriah Heep. E com isso, toda uma era de ouro do rock acaba. Com isso, nós temos que prosseguir. Portanto, se você está assistindo até agora este vídeo, eu peço que você curta, compartilhe este vídeo e se inscreva em nosso canal. É muito importante que os fãs brasileiros de bandas como Uriah Heep continuem nos dando suporte. Nós temos aqui um Pix que gostaríamos de convidá-lo a quem puder participar e com algum valor nos auxiliar a que possamos melhorar esta nossa produção. E deste modo, continuemos agora com mais uma parte, com a parte sobre a história de Tommy Bolin, que poucos gostariam de saber. Tommy Bolin, ex-James Gang, está no auge da carreira junto com a banda de Purple, realizando sua turnê americana. Mas todos sabiam do vício de heroína de Tommy Bolin. Tommy, que sofre um acidente em Tóquio, no Japão, faz um show, o derradeiro show do Deep Purple, em 1976, com a mão completamente avariada por uma queda, por um acidente. E isso aumenta ainda mais o desejo de Tommy Bolin por heroína. Logo após esse incidente, Tommy Bolin retorna à Califórnia e, junto com o seu então colega Glenn Hughes, convida-o a uma festa em seu apartamento em Los Angeles. Nessa festa, as dosagens de drogas utilizadas foram muito altas, o que faz com que o guitarrista Tommy Bolin entre em coma. Sem perceber, Glenn Hughes acorda no outro dia no mesmo apartamento com a polícia dando de caras. Glenn Hughes, com a morte do companheiro Tommy Bolin, seu colega de banda, é acusado em solo americano por estar no mesmo ambiente onde Tommy Bolin foi encontrado morto.
Isso faz com que Glenn Hughes fuja para Amsterdã e fique anos isolado do mundo da música. Mas essa é uma história que nós iremos contar com mais detalhes em um próximo vídeo. Já o Rich Blackmore, que haveria saído do Deep Purple para montar Rich Blackmore's Rainbow, está com uma turnê totalmente esgotada e reutilizando os músicos da banda Elf, entre eles Ronnie James Dio, decide que apenas dessa banda Ronnie James Dio iria ficar. Seu primo David Feinstein mais tarde formaria a banda The Rods no início dos anos 80. E Rich Blackmore saindo do Deep Purple, sem Tommy Bolin nas guitarras. David Coverdale começa a pensar em uma banda solo. Tentou uma carreira solo, lançando um álbum em 77, mas retorna em 78 com uma nova banda, Whitesnake. Essa é outra história que nós continuaremos contando aqui em Histórias do Rock. Os fatos desconhecidos do mundo da música. Fique conosco em nosso próximo vídeo e estaremos com você preparando mais um vídeo exclusivo, com exclusividades do mundo do rock que poucas pessoas conhecem. Agradecemos o seu suporte, o seu apoio, a sua inscrição e o seu compartilhamento. É muito importante para que esse canal continue no ar, falando sobre os grandes astros do rock, que você esteja preparado para receber novas novidades durante. Para isso, sempre clique nas notificações. E não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal e convidar os seus amigos. O nosso muito obrigado e Histórias do Rock volta com o próximo episódio mais cedo do que você imagina. Valeu!